Acorda, filho, já está de manhã. Ah, já acordar, pai? Mas ainda nem tá de dia. Sim, mas a gente tem que terminar de decorar a casa pro Natal. Mas, papai, por que que todo ano a gente decora a casa de Natal? Porque é a comemoração do nascimento de Cristo e já é tradição nossa. A gente faz isso todo ano. Ah, bom, entendi, mas cadê a minha irmã? Ela já não tá ali. Ela já começou a decorar essas horas da manhã? Sim, ela já tá lá embaixo e desce logo, tá? Pra terminar junto com ela. Tá bom, papai, só mais uma coisinha. Bom, já que a gente já tá arrumando tudo pro Natal, eu queria saber se você vai me dar aquele presente que eu te pedi, o violão. Eu vou pensar no seu caso. Tá bom, então, papai, ó, eu me comportei bastante esse ano, hein? Meu sonho sempre foi ter um violão. Ai, se o meu pai comprasse pra mim, eu ia ser a pessoa mais feliz do mundo. E já que ele disse que o Natal é tão importante assim. Ai, eu quero tanto esse violão. Tomara que eu ganhe. Bom, agora é melhor eu correr lá ajudar, senão, ó, capaz de me matarem aqui, hein? Gente, agora que a gente terminou já de decorar a casa toda, papai, mamãe, a gente pode brincar lá fora de guerrinha de bolinha de neve? Pode, só que sem brigas. Tá bom, mamãe, a gente não vai brigar nem nada. É, mamãe, a gente não vai brigar. Vamos lá, gente? Vamos, vamos. Vamos, vamos. Uhul! Eu vou tacar a bolinha em Eu vou vocês. tacar em você, eu vou tacar em Ai, você. Eu socorro! vou tacar em você, você vai tacar de novo. Tome, tome! Tu! Meu Volta Deus, não! aqui, volta aqui! Aí, eu não tô conseguindo pegar. Aí! Tome isso aqui, Toma! Toma! Pega Vocês não me pegam, vocês não me pegam! Lá, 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 lá! sim! Não, a gente pega você sim! Mamãe, mamãe! Oi, filha. Eu posso te ajudar a fazer a ceia? Pode. Tá bom, o que que eu preciso fazer? Eu acho que eu vou pegando alguma fruta para fazer uma batida, pode ser? Pode. Tá bom, tá bom. Filha, Oi, mãe. vai lá chamar seu pai porque eu preciso de algumas coisas para a ceia que tá faltando. Tá bom, mãe. Eu vou lá pedir para ele ir fazer umas compras, pode ser? Pode ser. Tá bom, vou lá. Pai, pai, pai. O que foi, filha? Então, a mamãe pediu para eu pedir para você para ir fazer umas compras para fazer terminar a ceia que tá faltando alguns ingredientes. Tá, eu vou lá de carro rapidinho e já volto. Ó, mas vê se não demora, senão a gente vai ficar sem ceia, hein? Tá bom. Então vai lá, eu vou avisar a mamãe que você tá indo. Mamãe, mamãe. Oi, filha. Então, o papai ele acabou de ir comprar as coisas já. Na verdade, agora não, já faz uns 10 minutos.
Ah, tá. Tomara que ele não demore. É verdade, porque se ele demorar, a gente vai ficar muito bravo com ele, né? Sim. Eu tô ouvindo o telefone tocar. Eu acho que eu vou lá atender. Mamãe, eu vou lá atender o telefone, tá bom? Tá bom, filha. Ai, quem será que é que tá ligando? Eu vou lá, vou correndo. Alô, quem é? Tu pode passar pra sua mãe, por favor? Tá bom, eu vou chamar correndo lá minha mãe. Eu vou dizer que é urgente. A senhora conhece o Ronaldo? Sim, eu conheço ele. Ele é meu marido. Então, acabamos de receber a notícia que seu marido acaba de morrer em um acidente de carro em uma estrada próxima. Isso não pode ser verdade. Então, lamentamos muito sobre o acontecido. Mãe, por que você chamou a gente aqui? Bom, ligaram aqui em casa falando que seu pai faleceu sobre um acidente de carro. O quê? Isso não O pode ser quê? verdade. Não. Não, mãe, você tá trolando a gente, né? É brincadeira, não é trollagem, mãe? Mãe, é trollagem, né? É trollagem, cadê a câmera? Cadê a Eu queria que fosse trollagem, mas não é. Não, esse é o pior Natal de Não! todos. Eu não quero. Não. Mãe, eu preciso do meu pai. Não, isso não pode ser verdade. Por que logo meu pai, logo agora no Natal? Por que que o Natal é tão mágico se isso aconteceu? Todo mundo diz que é um dia especial, mas o Natal para mim é o pior dia do ano. Acorde, hoje é um dia muito especial. Hoje é o dia do Natal. Não, vovó, não quero comemorar o Natal. O Natal é muito ruim. Eu não gosto do Natal. Eu vou passar o dia inteiro na minha cama. Mas, Netinha, seus irmãos estão lá embaixo brincando. Eu fiz o seu bolo preferido. Eu não quero bolo. Não tem nada de legal para fazer hoje. Eu não quero. Eu quero ficar aqui na minha cama. Ok, quase qualquer coisa eu vou estar lá embaixo. Tá bom então. Eu odeio Natal. Eu não quero mais comemorar Natal nenhum. Essa é a pior data do ano. Eu nem sei por que que existe essa data. Eu vou ficar aqui dormindo mais e mais a tarde inteira até acabar esse dia chato. Ah, que lugar é esse? Onde é que eu tô? Parece que eu tô numa floresta. E o que que minha cama tá fazendo aqui? Filha, vem aqui. Pera, eu tô ouvindo a voz do meu pai. Será o... Eu sinto que tá vindo dali, pera. Papai, é você, eu não acredito. Isso aqui só pode ser um sonho. Sim, eu te trouxe aqui porque eu quero te falar uma coisa. Que coisa, papai? Para você não ficar triste. Mas é que o Natal tá muito sem graça sem você, sabe? Eu não vejo mais motivo para comemorar. Aproveite o Natal, meu querido, enquanto toda a sua família está lá. Eu sempre estarei cuidando de você. Você vai sempre cuidar de mim? Sim, eu sempre irei cuidar de você. Tá bom, já que eu pude aproveitar esse pequeno momento contigo, eu acho que agora eu tenho que ir, né? Porque o Natal tá me esperando e eu vou comemorar com minha família. Ok, filha, vá lá e se divirta bastante. Eu fiquei muito feliz em ver você novamente. Eu também, papai. Lembra que eu te amo. Tchau. Eu nem acredito que isso aconteceu. Eu vi o meu pai. Agora eu acho que para eu voltar para o mundo real, eu tenho que dormir de novo. Ah, esse foi o melhor sonho da minha vida. Eu nem acredito que eu vi o papai. E como ele disse, eu tenho que aproveitar o Natal. E agora eu vou descer lá embaixo, que eu acho que eu ainda consigo aproveitar um pouquinho. E parece que minha mãe tá me chamando, então eu vou lá correndo.
Filha, eu tenho uma coisa pra te contar que já faz um ano. O que é, mamãe, que você precisa me contar e você não me contou em um ano? O seu pai te deixou um presente que ele não conseguiu te entregar no ano passado. Sério? Um presente? Mas o que é? E onde tá, mamãe? Vem cá, me segue. Mãe, que lugar é esse? Aqui é o porão que fica todas as coisas velhas. Nossa, eu nem sabia que a gente tinha um porão. Na verdade, eu sempre tive curiosidade de entrar naquela portinha, mas eu nunca sabia que a gente ia ter um porão. Nossa, que legal. Olha o tanto de coisa velha que tem, esses livros. Nossa, eu lembro desse armário aqui, de tudo. Mas, mamãe, cadê o presente que você disse que estava guardado aqui? Tá ali bem no canto, filha. Pode pegar. O que é? Pera, eu não acredito! É um violão! Eu sempre quis um violão! Meu Deus, eu não acredito que meu pai comprou pra mim! Nossa, obrigado, mãe, por me mostrar! Nossa, eu tô muito feliz! Agora vamos lá pra baixo que já vai começar a ceia. Vamos, mamãe, então. Nossa, eu tô muito feliz, eu nem acredito que eu tenho um violão! Uhul! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Gente, antes de a gente começar a ceia, por que que a gente não faz assim? Cada um fala uma coisa pela qual agradece pelo ano. Tipo, eu agradeço por eu ter conseguido superar tudo aquilo que eu tava triste e porque eu ganhei um violão que era o meu sonho. E você, vovó, pelo que você agradece? Bom, eu agradeço por estar mais um ano reunido com vocês. E você, tia? Eu agradeço por vocês terem me convidado. E também agradeço por ter conseguido um emprego novo. E você, Cal? Eu agradeço por passar de ano. E você, irmãzinha? Bom, eu agradeço por, nesse ano, eu não ter feito tanto papel de trouxa quanto eu fiz em 2018. E você, mãe? Eu agradeço por ter toda essa comida aqui e por a gente estar mais um Natal juntos. E, gente, vamos atacar essas comidas tudo!